revolta nas minhas terras, nos meus verdinhos, nas minhas flores. Esses vasinhos aqui estavam ali na minha cozinha. Quando eu gravo ali na cozinha fazendo receita, vocês veem que meus vasinhos estão ali, né? Esses vasinhos aqui estão precisando que eu troque a terra deles e coloque um pouco mais de substrato. Eu vou misturar areia para segurar mais umidade também. Eu vou botar um pouco mais de palha de arroz carbonizada. E para finalizar, eu vou botar um pouquinho de adubo para cactos e suculentas que eu comprei. Porque esses vasinhos, eles são muito pequenos. Eles têm eles são muito pequenininhos aqui. Então a gente precisa estar trocando o substrato deles, ou então tirando eles dos vasinhos e misturando um pouco mais, né? Fazer uma misturinha, sempre potencializar um pouquinho, porque senão eles não se desenvolvem muito bem por causa da quantidade de o espaço muito pequenininho para eles, né? Bem restrito. Então o meu serviço de hoje é esse. Eu vou estar fazendo isso. Eu estou fazendo aqui fora porque essa cozinha é a cozinha de ralação, né? A cozinha onde eu faço de tudo. Eu tenho aqui até uns utensílios justamente para esse tipo de assunto, que não é as comidas, né? E quando eu faço comida por aqui, eu uso os talheres lá de cima. Eu vou estar tirando eles, mas eu já percebi, ó, que eles estão lá na base, olha. As raízes deles estão lá na base já do vasinho, olha aqui. Mas eu não tenho problema, elas podem ficar bem socadinhas aqui dentro, mas o importante é que eu tenho que tirar um pouco desse substrato. Vou mexer um pouquinho só com essa raiz deles, assim. Eu vou deixar assim, ó, e aí eu vou estar misturando um pouco mais aqui, substrato e também areia, para segurar mais a umidade, porque eles ficam na janela, e na janela pegam bastante sol. Uma janela que pega bastante sol. Tirar tudo aqui. E eu quero fazer mais uma coisa. Eu meto a mão aqui na situação. Não tem tempo ruim pra mim. Eu tenho fibra. Fibra de travesseiro aqui, edredom, que eu desmanchei. Eu sempre guardo um pouco. Vou botar no fundo desse vasinho um pouquinho dessa fibra. Eu não tenho a manta de bidinha em casa. Eu não tenho nada da manta bidinha em casa, então eu vou fazer isso aqui. Também funciona. Um pouquinho de bidinha embaixo. Para que a terra, quando eu molho elas, porque eu molho seguido, porque ser um vasinho pequeno, né? Muito substrato vai embora e muita terrinha sai aqui por baixo. Então, como tá ali na cozinha, na janela, suja sempre a superfície aqui. Aí eu tenho que estar sempre passando pano e limpando. Então, assim vai me ajudar e vai manter mais umidade também aqui dentro e vai manter mais os nutrientes ali dentro do vasinho. Talvez vocês vão escutar trovoadas, porque tá trovejando, também tá um calorão muito quente, né, Thor, noob? Eles estão aqui do meu lado deitados no piso, porque tá muito quente. Tá escutando? Isso é o Thor. Eles controlam a temperatura do corpo através da língua, né? Então ele tá de língua de fora, ali, tadinho. Deitados esparramados no piso. Eu vou fazer o seguinte, gente. Eu vou fazer tudo isso aqui nos meus vasinhos. E aí depois, se chover, eu vou mostrar pra vocês. Prometo. Porque eu deixei vocês um pouco em falta aí nos fins de semana. Com as minhas visitas, que eu não gravei quase nada junto com eles ali. Porque eu esqueci. A gente começa a conversar e começa a dar risada, conversa e come muito, né? Nossa Senhora, quem é que conseguiu se controlar aí no fim de ano? Na virada de fim de ano? Nossa, a gente come demais. Agora, muita água. Muita água, hidratar bastante, porque o solo aqui tá muito forte. Rio Grande do Sul. Estamos no verão no Rio Grande do Sul. E aqui é sofrido. Hoje é um dia que tá assim, tá difícil até da gente respirar. Tão quente. Então eu vou fazer isso aqui. Eu faço essa caminha.
misturo bastante. Eu vou aumentar também as mudas em cada vaso. Eu vou deixar ele mais gordinho, mais cheinho de mudinhas. Então, eu vou pegar tipo dois vasinhos, vou botar num só, porque eu quero ele mais cheio, mais bonitinho. Vai ficar mais bonito. Serviço completo, concluído. Os vasinhos estão bonitos. Todos eles eu mudei a terra. Olha, ficou muito bonito. Alguns eu botei umas mudinhas a mais. Outros eu juntei dois vasinhos. Duas mudinhas num vasinho só. E ficou bem bonito. E aí, depois que eu coloquei a terra nova, né? Com areia e palha de arroz carbonizado e no fundo a manta. Aí eu coloquei esse adubo. É para cactos e suculentas, não importa a marca, a gente tá aparecendo, mas não importa. No, é o número 899 que eu usei. Não é patrocínio, não é nada, não é propaganda, é apenas porque vão me pedir que adubo que eu uso. Eu boto uma vez por mês. Diz ali que é para botar a cada 15 dias, mas não é também uma vez por mês. Já vou mentir para vocês, eu boto. Às vezes eu esqueço, então passa mais tempo, né? Então eu vou botando. Mas é que se tem palha de arroz carbonizada, se tem, às vezes, um pouquinho de esterco, esse tipo de assunto, não precisa estar botando os adubos assim, né? Não tem necessidade de estar botando demais. Elas vêm igual. O problema é quando a gente coloca elas dentro de casa, que elas não gostam muito de estar dentro de casa, né? E num vaso muito pequenininho. Então, precisa estar repondo um pouquinho de nutriente para elas. Só por isso. Bora ver como é que tá o tempo agora? Gente, olha como é que tá o céu. Olha só. Tá maior a escuridão. E o sol brilhando do lado. Aquilo lá é o sol. Mas assim, tá um mormaço, um calorão. Eu tô assim, suando. Tá de tardezinha, tá umas 4 horas da tarde. Eu vou esperar mais um pouco. Não vou encerrar o vídeo agora. Se chover, eu vou mostrar pra vocês. Se não chover, eu mostro também. Tô agora no jardim. Tá lindo, né? Tudo verdinho, sempre tá chovendo um pouquinho. Tô aqui no jardim de novo, tá de tardezinha, já tá 7 horas da noite. O sol tá se pondo lá, onde tá clarinha, é o sol que tá se pondo. Tem umas nuvens escuras lá no fundão e o céu tá claro, ó. Passou, foi tudo embora, choveu a uns 5 quilômetros daqui, choveu muito, muito, muito. Mas aqui não choveu nada. Ó, tô aqui no jardim. Esperamos a chuva para amanhã ou outro dia da semana que seja, né? Mas tá ventando, ó, tão vendo? Tá refrescando, tá bom, tá bem bom. Depois do mormaço que tinha hoje durante o dia, agora tá bem bom, bem fresquinho. Até daqui a pouco, então, se Deus quiser.